Olá, boa noite a todos. Eu sou o Sérgio Santos. Estou com vocês aqui nesse curso para trabalhar com matemática. E eu optei em usar esse ambiente por ele ser um ambiente que eu possa gravar e deixar para vocês a aula gravada. Essa aula foi gravada no ambiente do YouTube, no meu canal chamado Vivências Pedagógicas. Vocês poderão acessar
quando quiserem, assim, toda vez que quiserem, você pode acessar, não tem problema nenhum. Tem outras informações no meu canal, como o BNCC. Eu sei que vocês talvez não sejam de magistério, mas nós temos lá também algumas coisas de magistério. Como é que a gente vai fazer aqui? Desculpa, transmitir alguns vídeos, e esses vídeos, eles contêm algumas questões de matemática. Hoje eu vou trabalhar questões de matemática que estão ligadas diretamente a raciocínio lógico, porque eu entendo que se você souber compreender o contexto de uma questão, você consegue resolver facilmente a questão, talvez até sem usar a própria matemática. Às vezes, só reconhecendo, lendo, interpretando corretamente a questão, você consiga resolver. Então, eu vou passar alguns vídeos e aí você pode falar comigo no chat. Eu vou estar aqui observando o chat. Vou colocar algumas informações, como, por exemplo, a da Miriam de Barros, que me deu boa noite. Então, se ela tiver alguma dúvida, ela pode escrever, que eu vou replicar aqui no grupo e vou responder para vocês. E quando estiver passando o vídeo, vocês podem anotar as dúvidas de vocês, e quando voltar, vocês podem colocar no chat que eu vou respondendo as dúvidas. Se quiser que eu passe o vídeo novamente, é só colocar: pessoa, dá para passar novamente? De passo o vídeo novamente, ok? Então, a gente vai passar o primeiro vídeo. É um vídeo que fala sobre sequências numéricas. É uma tendência natural dos concursos terem questões onde abordem sequências numéricas, que é, na verdade, igual à série de Fibonacci. Qual é o número que vem a seguir? Então, o aluno precisa entender qual é o processo de construção da sequência para poder achar esse número. Então, vamos já para o primeiro vídeo. Qual é o próximo termo da sequência numérica menos 3, 7, menos 13, 27 e menos 53, 107? Ele quer saber qual é o próximo termo. Bom, esse tipo de questão exige que o aluno tenha uma capacidade muito grande de percepção para encontrar o que a gente chama de padrão de comportamento. Qual é o padrão de comportamento que está acontecendo nessa sequência para que a gente consiga completar a sequência? Então, a gente precisa começar desde o início e encontrar esse padrão de comportamento. Vamos lá, então. Eu vou trabalhar aqui, eu vou começar com o primeiro número, é claro, né, que é o menos 3. Então, menos 3. E o próximo número é o 7. Então, tem que observar e encontrar como é que ele sai de menos 3 para chegar a 7. Então, eu vou pensar, tem que ficar pensando, olhando pacientemente para esses dois números para encontrar essa sequência. Então, se eu fizer aqui, ó, 7 mais 3, eu vou encontrar 10. E é fácil porque 10 menos 3 é igual a 7. Então, já sei que o número que eu vou usar aqui para chegar de menos 3 a 7 é 10. Ou seja, eu vou somar 10 ao menos 3, vai ser igual a 7. Então, eu vou somar. Então, 10 é o número positivo. Então, 10 menos 3, 7. Encontramos uma possibilidade de estarmos com a solução já encaminhada. Vamos verificar se o que a gente pensou para esses dois números serve também para o próximo número, que é menos 13. E aí, o que que eu pensei? Eu fiz aqui, ó, 7 mais 3 deu 10. Se eu fizer a mesma coisa, funciona? 13 mais 7, 20. Então, eu tenho aqui que o próximo número que eu vou usar é 20. Aqui, nessa posição, eu usei o 10 positivo. Então, aqui, será que isso é positivo? Vamos ver. Se eu somar 20 mais 7, dá 27, não é 13. Mas se eu fizer menos 20 mais 7, eu encontro menos 13. Já achei um padrão de comportamento. Vamos verificar se o que eu usei para esses dois números, esses três números, é o mesmo que eu vou usar para o próximo número, que é o número 27. Se eu seguir a mesma lógica, eu vou somar 27 com 13 e vai dar 40. E aí eu já consigo observar uma outra coisa acontecendo aqui. Olha só que coisa interessante. Do 10 para o 20, eu multipliquei por 2, é o dobro. Do 20 para o 40, eu também multipliquei por 2. Então já tenho um padrão de comportamento aqui. Se eu olhar para os sinais, aqui é positivo, aqui é negativo, aqui vai ser positivo.
Então, se eu somar menos 40 menos 13, aqui, perdão, aqui vai ser positivo, seguindo a sequência lógica aqui, ó. Positivo, negativo, positivo. Se eu somar 40 menos 13, é igual a 27. Achou já a relação. O próximo número vai ser igual a menos 53. Menos 53, eu vou ter que encontrar qual o número aqui. Então, ao invés de somar, eu posso usar a técnica que eu usei, que eu encontrei aqui, ó, que é 40 vezes 2, eu vou encontrar o 80. Positivo ou negativo? Seguindo a sequência, positivo, negativo, positivo, aqui é negativo. Então, se eu somar menos 80 com mais 27, eu vou encontrar menos 53, porque o sinal de menor, de menos fica aqui, ó, porque esse número é maior do que esse número 80, é maior do que 27. Então, aqui, ó, eu multipliquei por 2, vou colocar aqui o meu, multiplicar por 2. E o próximo número vai ser o 107. Então, a gente vai encontrar e verificar se o 107 realmente eu vou encontrar com essa minha percepção. Então, 80 vezes 2, 160. Aqui é negativo, aqui vai ser positivo. Então, 160 menos 53 igual a 107. Basta a gente achar agora qual é o último número. O último número a gente vai achar fazendo exatamente a nossa percepção. 160 vezes 2, 320. Positivo ou negativo? Negativo. 320 menos 107, menos 213. Então, a resposta correta é a letra D. Então, alguma dúvida? Ficará gravado, sim. Vai ficar gravado no canal para quem quiser ver depois. Né? Não tem problema nenhum, vai ficar disponível para vocês. Adri, eu estou assistindo a aula do meu celular, e no meu celular eu estou assistindo tranquilamente, não tem problema de foco, tá bom? Talvez seja algum problema no seu, na sua mídia, porque aqui eu estou assistindo em três computadores e os três estão bem claro para ouvir, tá tranquilo? Essa aula é para a nossa turma. Monique, eu recebi, acabei de receber o colocar no grupo de vocês agora. E lá está dizendo que tem aula de matemática às terças-feiras. Eu, sinceramente, estava dando aula para uma turma, tive que parar a turma para poder voltar para vocês aqui. Mas eu não tenho muita informação, mas acredito que sim. Vocês poderiam colocar aqui no chat qual é o curso de vocês, estão fazendo magistério, o que vocês querem fazer do concurso? Saúde. Saúde, técnico de enfermagem. Bom, de qualquer maneira, tem matemática. Talvez a matemática seja a matemática geral. As questões que eu vou colocar aqui são questões de matemática que caem praticamente em todos os tipos de fazer o concurso. Tá? É isso aí, exatamente isso.
Na verdade, você está fazendo um curso que ainda não está definido pelo edital. Então, a gente entende que pode haver algumas vagas, algumas profissões dentro desse concurso. O edital ainda não saiu, então a gente não tem ainda essa possibilidade. Então, por isso, talvez, ainda esteja está meio conturbado esse ambiente de nossas aulas. Então, acho que a direção está colocando as aulas que são aulas mais comuns, aquelas aulas que são comuns para todas as profissões. A matemática básica é uma delas. Eu vou trabalhar aqui hoje raciocínio lógico com matemática básica, para que vocês tenham uma noção, se for a banca da FGV, como é que a banca ela costuma trabalhar com vocês. E aí, tanto faz ser administração, como está dizendo aqui a Michelle e Roberta, também alguém ouviu e falou aqui, merendeira, MG1, administrativa. Então, isso, todas essas áreas vai cair matemática, claro, matemática vai estar em todas elas. Então, eu preparei umas questões que, mesmo não sabendo qual é a área principal de vocês, essa matemática, fatalmente, ela vai estar dentro de qualquer uma dessas áreas. Uma pergunta aqui, ó, só vai cair português e matemática no concurso? Não, claro que não. Porque você tem para algumas áreas, tem disciplinas específicas. Por exemplo, na área de magistério, você tem português e matemática, você tem o conhecimento específico da educação, você tem, acho que em todos os concursos, em todas as profissões, você tem a lei orgânica do município. Então você tem alguns pontos que são iguais para todos. O que muda é só com relação à ligação direta com a profissão. Português e matemática tem todas. Isso é verdade. Vamos aqui então para o segundo vídeo. Já que acho que parece que o primeiro vídeo foi tranquilo, não houve nenhuma dúvida, né? Vamos para o segundo vídeo. Matilde deseja visitar a Casa da Cultura e levar 5 de seus alunos. Sabendo que ela possui em sua classe 15 alunos, de quantas maneiras diferentes Matilde poderá escolher os alunos para o passeio? Então a gente tem aqui esse exercício, ele se resolve através da permutação. Então a permutação é uma maneira matemática de encontrarmos de quantas maneiras nós podemos fazer uma ordenação. E aí, ela é bem clara quando ela diz que eu tenho 15 alunos, que é o meu conjunto finito, e eu quero levar 5 desses. Então, eu posso escolher daqueles 15, 5 alunos diferentes. De quantas maneiras a Matilde pode fazer essa composição? Então, a gente vai usar aqui o que a gente chama de permutação. A permutação, ela vai derivar do que a gente chama de números fatoriais. Então, a gente já viu aqui na aula anterior o que é o número fatorial. Eu vou aqui usar novamente. Então, eu vou ter 15, que é o meu conjunto finito, a quantidade de alunos, 15 fatorial, divididos por, abre parênteses, 15, que é o total que eu tenho no meu conjunto, menos 5, que é a quantidade de alunos que eu quero levar, e isso também fatorial. Então agora eu vou fazer a minha operação. Então 15 fatorial é 15, multiplicado por 14, multiplicado por 13, multiplicado por 12, multiplicado por 11, e aí multiplicado por 10. Eu vou parar por aqui. Por que eu vou parar por aqui? Porque eu sei que 15 menos 5, ó, 15 menos 5 vai ser igual a 10. Então eu vou ter embaixo 10 fatorial. Então aqui embaixo eu vou ter 10 fatorial. E eu simplificando, vou mudar de cor aqui a caneta, eu simplificando, eu vou cortar esse cara aqui com esse cara aqui, certo? Então, eu vou ter na minha parte de cima somente
o 15 vezes 14, vezes 13, vezes 12, vezes 11. E fazendo essa multiplicação, eu vou encontrar 360.000 e 360. Então, a resposta é a letra C de cavalo. Tranquilo? Qualquer dúvida é só colocar lá a questão no chat que a gente responde por aqui. Então, nessa questão que eu coloquei agora, acho que o que é mais difícil aí é um conhecimento que é do número fatorial. O número fatorial, ele é um conceito que abrange diretamente as questões estatísticas, as questões de probabilidade, e é interessante para você calcular as sequências de números. Então, o fatorial, ele sempre vai trazer essa forma de você buscar. Eu vou tentar aqui compartilhar meu quadro para mostrar a vocês um exemplo de como é que a gente trabalha com o fatorial. Tá? Só um minutinho. Então aqui, nós temos assim, o fatorial, ele pode ser colocado da seguinte maneira. Eu posso trabalhar, deixa eu mudar a cor aqui da minha caneta. Ele pode ser, por exemplo, fatorial de 6. Então a gente representa sempre assim, é um número e um ponto de exclamação. Esse ponto de exclamação, ele se indica que é um fatorial. Como é que eu calculo esse fatorial? Eu vou calcular sempre começando pelo número que eu quero encontrar, que é 6. E o seguinte, eu vou multiplicando, sempre multiplicando, com os números sempre menos o número que eu estou vendo. Então, 6 aqui, o próximo número é 6 menos 1, 5. Vou multiplicar de novo. Qual o próximo número? Seria 5 menos 1, 4. Vou multiplicar de novo. 4 menos 1, 3. Vou multiplicar de novo. 3 menos 1, 2. Vou multiplicar de novo. 2 menos 1, 1. E não posso continuar a multiplicação, porque se eu tirar 1 de 1, vai ser igual a 0. E na multiplicação, se eu multiplicar por 0, a resposta vai ser 0. Então, eu não posso usar o 0 como multiplicador aqui. Aí, faço o quê? Eu só multiplico. Então, 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120. 120 vezes 3, 360. 360 vezes 2, 720. 720 vezes 1, 720. Então, 720 é o fatorial de 6. Então, esse é o conceito do fatorial. Certo? Tranquilo? Então, a gente trabalha o fatorial desta maneira. Aí, qualquer dúvida, é só colocar aqui para a gente falar com vocês. Alguém perguntou aqui sobre quem dará aula de lei orgânica. Eu sinceramente não sei, mas pode ser a professora Roberta, que está aí conosco há muito tempo. Talvez ela trabalhar a própria Ellen, que também trabalha com essa parte de parte teórica. Então, talvez você vai entrar nesse sistema aí. Alguém colocou assim, não sei. Eu não sei resolver isso. Onde está a aula passada para eu entender a de hoje? Essa é a primeira aula de matemática. Na verdade, a gente, quando a gente trabalha com concurso, a gente não tem um currículo de aula linear. A gente trabalha com as questões que a gente apresenta. Então, nessa questão, a gente trabalha com o fatorial, que eu acabei de demonstrar aqui como é que funciona, e a permutação, que a permutação é uma maneira de você encontrar quantas formas eu posso ordenar uma determinada quantidade. No caso do nosso exercício, ela pediu o quê? Ela pedia como nós poderíamos organizar um grupo de pessoas para fazer
uma visita, né? No caso era a Matilde. Como é que ela fazia uma visita? Então você tinha um grupo, deixa eu apagar aqui nosso quadro, vou voltar no quadro para vocês. Então aqui, ó, vou voltar aqui. Então, no exercício, ela contava assim: Matilde deseja visitar a Casa da Cultura e levar 5 de seus alunos. Sabendo que ela possui em sua classe 15 alunos, então 15 alunos, na verdade, é o meu conjunto finito. Quando a gente trabalha com permutação, permutação é a palavra, deixa eu colocar aqui, a permutação, o arranjo. Normalmente a gente usa a palavra permutação. Permutação. E a permutação, ela tem uma fórmula. E essa fórmula, ela é baseada no conjunto que é dado as informações para você na questão. Então, eu tenho o conjunto finito que é dado, que eu vou chamar de N, N fatorial, sobre, abro parênteses, N menos a quantidade de pessoas que ela quer organizar. Vou chamar de O. Fatorial. Então, no nosso corpo aqui, que fala que Matilde, ela quer levar 5 alunos de 15. Então, você tem, na verdade, 15 vai ser o meu conjunto finito. Então, vou ter 15 aqui. 15 fatorial. E eu vou ter, na parte de baixo da minha fração, eu vou ter N, que é o meu conjunto finito, vou repetir N aqui, que é o 15, e meu O, que ela fala assim, ó, ela quer levar 5 alunos, certo? Então ela quer levar 5 alunos, ela precisa saber como é que ela pode organizar, de quantas maneiras ela pode levar 5 alunos para visitar a Casa de Cultura. Então eu vou fazer aqui, ó, menos 5. Isso também é fatorial. Então, eu voltei na minha fórmula, botei 15 fatorial, 15 menos 5, 10, botei 10 fatorial. A partir daqui, eu botei aqui agora, me preocupar somente com o fatorial. A permutação eu praticamente já resolvi. Então, eu vou trabalhar agora com o fatorial. Então, o fatorial vai ser o quê? Vai ser 15, pegando a parte de cima. O que eu falei antes, ó, 15 multiplicado por 14, multiplicado por 13, multiplicado por 12, multiplicado por 11 e multiplicado por 10. Eu vou parar aqui no 10, 10 fatorial, você já vou entender já o porquê. Então aqui eu vou colocar meu tracinho e embaixo aqui 10 fatorial. E aí eu vou usar a técnica de simplificação de frações. Já aprenderam isso lá no sexto ano, ou na quinta série, quando nós aprendemos a fazer a simplificação de frações. E aí, o que eu vou fazer aqui? Eu vou simplesmente cortar, vou mudar aqui de cor da minha caneta. Eu vou cortar esse 10 fatorial aqui, ó, com esse 10 fatorial aqui. Quando eu faço isso, eu fico somente agora com a parte aqui de cima, que eu vou marcar de vermelho, para fazer o meu cálculo. Então, eu vou multiplicar toda essa expressão aqui. Quando eu multiplicar essa expressão, eu vou chegar a um resultado, que é o resultado de 360.360, que é o resultado da minha questão. Ok? É que o áudio está com eco. Eu mudei aqui a configuração, vê se melhorou, por favor.
Vamos então para o meu terceiro vídeo. Considere a sentença. Qualquer que seja x real, se x maior que zero, então x elevado ao quadrado é maior ou igual a x. Um contra-exemplo para essa sentença é... Então, ele está dizendo o seguinte, que se eu colocar qualquer valor de x maior que zero, seja real, pode ser um número com vírgula, sem vírgula, só tem que ser maior que zero, então se eu pegar esse número e elevar ao quadrado, o resultado vai ser sempre maior ou igual a x. E aí ele quer saber qual é o contra-exemplo para essa sentença, ou seja, qual é o valor maior que zero que se eu elevar ao quadrado não vai ser maior ou igual a x. Bom, logo de cara a gente já pode eliminar duas alternativas, que é a, porque aqui o x é menos 1, ele fala que x tem que ser maior que zero, então ele não pode ser negativo, então eu já posso tirar esse cara daqui, posso eliminar ele, ó, vou tirar ele. Posso também tirar o x igual a zero, porque ele fala que x é maior que zero, então x igual a zero, posso eliminar. Então a gente ficou com as alternativas c, d e e. Então basta eu fazer, substituir os valores de x que está previsto em cada alternativa. Então, se o x é igual a 1, que é o caso aqui, ó, x igual a 1, vamos ver o que vai acontecer. Se eu levar 1 ao quadrado, 1 ao quadrado precisa ser maior ou igual a 1. Então, 1 ao quadrado, 1 vezes 1 é 1, que é maior ou igual a 1. Então, aqui não é um contra-exemplo, porque está certo. Se eu fizer o x igual a 0,5, eu vou ter 0,5 elevado ao quadrado, tem que ser maior ou igual a 0,5. 0,5 ao quadrado é igual a 0,25, que é maior ou igual a 0,5. Então, aqui nesse caso, ó, o 0,25 ele é menor que 0,5. Então, aqui é um contra-exemplo. Isso aqui está errado, porque, na verdade, ele não satisfaz a condição colocada lá em cima. Para poder finalizar, vamos fazer aqui a última alternativa, que é 1,5 ao quadrado maior ou igual a 1,5. Então, como é que a gente vai ficar com isso aqui? 1,5 ao quadrado é igual a 2,25, que é maior ou igual a 1,5. Então, aqui satisfaz a nossa condição, então está correto. Então, o contra-exemplo é a letra D. Alguma dúvida? Alguma dúvida? Vamos trabalhar aqui de novo? Vamos ver aqui. Vou ver aqui, ó. Eu tô novamente com a questão para a gente discutir. Ela está aberta aqui conosco. A gente pode rever o que está pedindo a questão. Deixa eu sair daqui do vídeo. Então, aqui. Ó. Considere a sentença. E eu tenho uma sentença que define o que eu vou trabalhar. Que é: qualquer que seja x real, se x maior que zero, então x ao quadrado maior ou igual a x. Perceberam aqui? Deixa eu dar uma metadinha para ver se você consegue ver melhor. Qualquer que seja x,
real, vai ter que lembrar o que é o x real. O x real é um número que pode ter vírgula, pode ser negativo, pode ser positivo, ele é real. Esse x, ele precisa ser maior que zero. Está aqui, ó. Se x maior que zero. Então, o x ao quadrado, se eu pegar um x e levar ele ao quadrado, a resposta dele sempre tem que ser, ele tem que ser maior ou igual a x. Nunca pode ser menor. Então, ele te dá esta afirmação, essa é uma afirmação que a questão te dá, e ele quer que você apresente ou encontre aqui nas questões um contra-exemplo. O que que é um contra-exemplo? É exatamente o contrário do que está colocando aqui, ó. O x não pode ser maior ou igual a x, a x ao quadrado. Ele vai ter que ser menor. E aí a gente passa a olhar as questões que estão disponíveis para a gente olhar aqui. Vou voltar aqui, ó. Então, tem as mesmas alternativas. O que eu preciso pensar? Olha só que coisa louca, que você pode rapidamente resolver isso numa prova. Ele diz aqui que o x é maior que zero. Logo, essa questão aqui, ó, x menos 1, eu já posso eliminar. Vou nem pensar nela. Porque ele fala que o x precisa ser maior que zero. Aqui é x é menos 1. Está fora. A letra B, ele diz que x é igual a zero. A mesma coisa, que ele fala que o x precisa ser maior que zero. Então, eu já eliminei a A e a B. O que eu preciso fazer agora é verificar o x igual a 1, x igual a 0,5 e o x igual a 1,5. É isso que eu tenho que olhar agora na minha questão. Então, eu vou começar por aqui, ó. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar o 1 e substituir na minha forma que ele colocou aqui, ó. Então, eu tenho que colocar o meu 1 nessa forma aqui. Então, vai ser assim, ó. 1 ao quadrado maior ou igual a 1. Certo? Quando eu elevar 1 ao quadrado, todo mundo sabe que elevar ao quadrado é multiplicar o número ele mesmo duas vezes. Então, fazer 1 vezes 1 é igual a 1. Maior ou igual a 1. Então, isso aqui é uma verdade. Se é uma verdade, não é um contra-exemplo. Certo? Então, a gente tem que pensar exatamente nisso. Vamos ver a outra questão. A outra alternativa, aliás. Que é 0,5. Então, ele vai trabalhar com 0,5. A mesma coisa eu vou fazer. Vou pegar aqui. Ó. Vou substituir o x por 0,5. 0,5 ao quadrado maior ou igual a 0,5. Certo? Quando você elevar ao quadrado 0,5, eu vou multiplicar isso aqui duas vezes. Então, vai ficar 0,25. Maior ou igual a 0,5. Bom, nós aprendemos que o 0,5 ele é maior do que 0,25. 0,25 é metade de 0,5. Logo, o 0,25 não é maior ou igual a 0,5. Então, isso aqui é falso. Então, essa aqui é a nossa resposta, é o nosso contra-exemplo. Por quê? Esse x, quando é 0,5, quando ele eleva ao quadrado, ele não é maior ou igual a x. Então, a nossa resposta é a letra D. 0,5. Ok? Perfeito, então, agora? Ficou mais claro? Deixa eu só deixar bem claro aqui o seguinte.
Eu optei em fazer o conjunto de questões para vocês observarem, porque, primeiro, que eu não conheço vocês. Não sei de onde vocês vêm, não sei qual é o nível que vocês têm de conhecimento de matemática. Então, eu perderia muito tempo se eu começasse a trabalhar, por exemplo, com números naturais, soma, subtração, divisão, frações. E aí, a gente ia perder muito tempo passando um conteúdo do que realmente trabalhar as questões que podem cair nas provas. Então, aí é uma questão de escolha para poder ajudar a vocês. Então, eu preferi trazer algumas questões e nessas questões a gente tirar alguma coisa que possa ser útil a vocês. Nesse caso aqui, é um trabalho de conhecimento do que maior, igual, menor, igual, elevar ao quadrado, elevar ao cubo, pode acontecer isso também. É saber compreender a questão para poder responder, ok? Eu vou colocar aqui um próximo vídeo e aí a gente discute também a respeito disso. Uma outra coisa antes de passar o vídeo, talvez na próxima aula, eu já, que acontece? A gente comprou, eu particularmente comprei um ambiente que é o Google Meet, pago, ele grava a aula e eu consigo trabalhar com vocês com mais facilidade. Ontem, por exemplo, a aula travou porque chegou um determinado momento que ele não podia mais transmitir. E aí eu estou esperando o Google Meet ser autorizado para a gente poder usar. Talvez na próxima aula a gente já vá usar o Google Meet, que aí a gente pode ter uma interação maior e a gente possa trabalhar com vocês com mais qualidade. E eu preferi fazer os vídeos exatamente para poder ganhar tempo. Então, os vídeos é para a gente ganhar tempo na execução das questões. Emily colocou um quadro em seu quarto contendo uma criptografia para lembrar de uma senha muito importante, a senha da sua conta bancária, que é composta por 4 dígitos numéricos. O quadro está representado no esquema com a seguinte informação: as estrelas mostrarão o caminho. Então você tem um quadro aí, né? Amor, carinho, doação, bondade, cada um tem a quantidade de estrelas, 4, 5, 1 e 3. Com base nessas informações, qual é a senha da conta bancária? Então a gente pode pensar aqui, é claro que isso é um trabalho de lógica, não é difícil de você resolver, mas a gente precisa ter uma atenção redobrada. Então a gente pode pensar assim, ó. Eu tenho uma quantidade de coisa, a gente fala de números, normalmente a pessoa é induzida a pensar só dos números, mas nós também temos letras, palavras, e aí eu tenho amor, tenho bondade, tenho carinho, tenho doação. Então, a primeira coisa que eu vou ter que pensar é, além dos números, é colocar em ordem alfabética os valores das palavras. Então, eu vou ter amor, bondade, carinho e doação. Então, eu vou ter o que está em amor, que é o A, o que está em bondade, que é o B, o que está em carinho, que é o C, e o que está em doação, que é o D. E aí eu vou ver a quantidade de cada uma delas. Então, no A, que é amor, eu tenho 4 estrelas. No B, que é bondade, eu tenho 3 estrelas. No C, que é carinho, eu tenho 5 estrelas. E na doação, eu tenho 1 estrela. Então, a resposta que eu tenho é 4, 3, 5, 1, que é a letra B de bola. Então, alguma dúvida com essa questão? Ficou tranquilo? Ficou fácil de ver? A gente pode fazer de novo? Vamos aqui então. Só para a gente tirar uma dúvida aqui, a gente vê que não tem nada de extraordinário na questão. É só mesmo você ter raciocínio, olhar a questão com carinho, com paciência, que você vai conseguir encontrar a resposta. Vamos aqui ver. Emily colocou um quadro em seu quarto, contendo uma criptografia para lembrar de uma senha. Essa senha é muito importante, que é a sua conta bancária. Ela é composta por 4 dígitos numéricos.
O quadro está representado no esquema abaixo, que é esse esquema aqui, com a seguinte informação. O que pode acontecer nessa questão é o seguinte. O candidato ele pode estar rápido, ele quer fazer, responder rápido, e acha que a resposta é 4, 5, 1, 3. Só que ele esquece de avaliar que no quadro nós temos estrelas que representam a quantidade e temos palavras. E essas palavras aqui é que vão definir qual é a ordem dos números. Então você tem amor, você tem carinho, você tem doação, tem bondade. Então o que, que a Emily pensou? Na verdade, o amor é a primeira letra do alfabeto. Então A, depois vem bondade, que é o B, depois vem carinho, que é o C, e depois doação, que é o D. E aí, nesta ordem, nessa ordenação, eu coloco a quantidade de estrelinhas. Então, vou ter 4, vou ter 3, vou ter 5 e vou ter 1. A gente acha a resposta rápido. Mas, assim, é preciso que o aluno ele tenha paciência para resolver essas questões. A questão de matemática, raciocínio lógico, ela precisa que o aluno esteja atento. E a gente não sabe ainda se realmente a banca é a banca. Poxa, agora esqueci, fugiu o nome da banca. E essa banca que vai vir, que é o FGV, essa banca que vai vir é uma banca muito exigente com relação à matemática. Ela não só na matemática, mas ela procura unir matemática com português, com ciências, com detalhes bem simples, mas que pode trazer problemas para quem não quer ler, para quem não quer perder um tempinho para resolver a questão. E, às vezes, o tempinho é problemático, porque você tem que fazer 50 questões e aí você perde 2 minutos numa questão, 3 minutos numa questão, você pode deixar de fazer 2 ou 3 no final. Então, é importante que você tenha velocidade no raciocínio lógico. Isso que é importante. Realmente, essa questão é uma questão bem assim, interessante, porque a pessoa que desenvolveu, ela uniu, na verdade, o que a gente chama de português com matemática. Ela colocou em ordem alfabética para poder colocar a ordem numérica. E aí você não pode fugir disso. Então, uma coisa está atrelada à outra e exige que o aluno, que o candidato tenha essa atenção. Eu não sei por que está dando eco para você. Talvez seja porque o meu celular está... Estou aqui acompanhando o meu celular. Vou sair do meu celular para ver se para com eco. Mas eu acredito que não. Deixa eu sair daqui. Vê se melhorou agora. Sem o eco. É um barulho de moto passando aqui, porque eu moro na estrada e aí tem muita gente passando. É assim, claro que eu poderia passar as questões do gabarito, não tem problema nenhum, mas tem que lembrar que muitas vezes você com o gabarito você acaba não encontrando qual é a solução. Não pode esquecer que numa questão de matemática, raciocínio lógico, você pode ter diversos caminhos para resolver uma questão. E aí, quando você pega o gabarito, você acaba ficando preso numa forma de fazer a questão. E isso não é uma coisa muito boa dentro da matemática. Eu vou aqui, faltam 7 minutinhos, eu vou colocar mais um vídeo para a gente ver, para a gente fechar aqui a aula de hoje. Paula deseja escolher 3 amigas. Essa aqui a gente já fez parecido. 3 dados, um vermelho, um azul e um amarelo, são lançados. O número de possibilidades de que a soma dos 3 números sorteados seja igual a 7 é... Então, nesse caso, nessa questão, a gente pode trabalhar com o conceito de árvore. Ou seja, é pegar cada possibilidade de sorteio de dados e verificar dos outros 2. Então, eu posso pegar
o sorteio do primeiro dado, o segundo dado e do terceiro dado. E procurar encontrar a soma de igual a 7. Então, o que ele pode fazer é assim, ó. Ele pode fazer o seguinte. Eu posso pegar, fazer duas, três colunas. A coluna do dado vermelho. Posso colocar um vizinho aqui. A coluna do dado azul. Um azinho aqui azul. E a coluna do dado amarelo. Eu vou colocar aqui em verde. Então, amarelo. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou ter que pensar o seguinte. Para cada lançamento de dados, eu tenho que verificar se a soma é igual a 7. Então, se no dado vermelho saiu o número 1, no dado azul, pode sair 1 também. Então, eu tenho, por exemplo, tenho 1 mais 1, 2. E para chegar a 7, o amarelo tem que ser 5. Se, se o vermelho é 1 e o amarelo for 2, no azul for 2, o amarelo tem que ser 4. Se o vermelho for 1, o azul for 3, o amarelo tem que ser igual a 3. Se o vermelho for 1, o azul for 4. Então temos que a soma aqui, ó, 4 mais 1, 5, o amarelo tem que ser 2. Se o vermelho for 1, o amarelo, o azul for 5, o amarelo vai precisar ser 1, porque a soma de 5 mais 1 é igual a 7. Então já tem aqui as possibilidades do primeiro conjunto de lançamentos. Bom, se o vermelho for 2, então ele vai ter que pensar, vou botar um pouquinho para cima, se o vermelho for 2, e o azul for 1, então somando tem 3, então faltam 4, 7, 2, 2, 4, 3, 7, 2, 3, 5 e 2, 7, 2 e 4, 6 e 1, 7. Então já tem aqui um outro conjunto com as somas igual a 7 dos três dados. Se o dado vermelho for 3, eu vou ter 3, 1, 3 mais 1, 4, e aqui eu tenho que ter 3. 3 mais 2, 5, aqui 2. 3 mais 3, 6, e aqui 1. Então tem mais um conjunto. Vou passar aqui para cima para fazer com o vermelho na opção 4. Então o vermelho é 4. O azul vai ser 1, 5, mais 1, 7. Perdão, mais 2, 7. Mais 2, 7. 4, mais 2, 6 e 1, 7. Não vou parar por aqui, porque se eu colocar o terceiro aqui, vai dar 4 mais 3, 7, e o terceiro dado não poderá ter valor. A quinta possibilidade, no vermelho, é 5, 1, 6 e 1, 7. Então a gente fechou aqui as possibilidades de dar 7 na soma. Basta agora a gente fazer a conta. Se eu mudar a cor, para a gente somar aqui. Então temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, nós temos 15 possibilidades de dar 7 na soma dos três dados. Então, a resposta é a letra A. E aí, tranquilo? Ficou fácil essa ou não? Pô, estou colocando boa noite, não consigo assinar a lista de presença. Ela está no grupo de vocês, lá no grupo 3 também. É só clicar nela. Deixa eu ver como é que está aqui. A pessoa está... colocando, já temos aqui 43 alunos respondidos antes de presença. Então, está funcionando normalmente. É só clicar no link e botar o nome e o seu e-mail lá, tá bom?
Alguma dúvida em relação a essa questão? Essa questão é uma questão que envolve conceito de árvore para você poder trabalhar com essa organização de possibilidades que você tenha para fechar um conjunto de informações. Não é difícil, basta você ter atenção também para que possa resolver as questões. Bom, são 19h50, a gente fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Essa aula vai ficar disponível no YouTube para vocês. O tempo que vocês quiserem acessar, não tem problema nenhum. Vai ficar lá disponível. Eu espero que na próxima aula eu já esteja com um ambiente aqui mais interativo para que a gente possa conversar com mais detalhes. Tá bom? Gente, um abraço para vocês. Até a próxima.